Representantes do setor portuário e o governo federal fecharam hoje um acordo para suspender a paralisação nos portos do país até o próximo dia 15 de março. Uma nova reunião está marcada para a próxima sexta-feira para discutir pontos da medida provisória que regulamenta o setor portuário no Brasil. O novo marco regulatório quer garantir o aumento da movimentação de carga nos portos com maior eficiência e menores custos. Continuam as negociações entre o governo e as confederações representantes dos trabalhadores do setor portuário. Nesta sexta-feira, o ministro da Secretaria Especial de Portos, Leônidas Cristino, afirmou que o governo está disposto a dialogar, mas que não abre mão da essência da medida provisória que estabelece um novo marco regulatório para o setor. Nós vamos ampliar cada vez mais essa mesa de negociação, no sentido de que a gente chegue a um consenso e possa essa medida provisória tramitar no Congresso Nacional. Nós não temos interesse em mudar a essência, porque no nosso entender a essência demonstra com muita clareza que vai aumentar, vai ampliar a movimentação de carga com menor preço. Nesta manhã, alguns portos chegaram a entrar em paralisação. Mas com as medidas anunciadas pelo governo, como a retirada das ações na justiça contra os sindicatos, os representantes dos trabalhadores se comprometeram a não promover outras paralisações até 15 de março. Um termo de compromisso também foi assinado. A gente sai daqui feliz, porque, ao contrário do que se vinha dizendo, o movimento sindical é favorável à modernização dos portos. Nós somos favoráveis, é importante que isso fique claro. A modernização dos portos interessa aos trabalhadores, interessa às centrais sindicais. Agora, Porto Moderno respeita o direito dos trabalhadores, respeita a organização sindical, preserva o patrimônio existente, que é isso que nós queremos debater.